existe um certo exagero na crítica em relação a isso. É claro que tem problemas, no texto, né? Mas assim, cara, a gente tem que pensar no seguinte: essas pessoas que viveram ali naquele período pós-apostólico tiveram contato direto com a gênese do cristianismo, né? Então, os caras viram nascer o cristianismo. Então, assim, tradições que fazem afirmações em relação à autoria já naquele tempo têm que ser vistas como muito mais confiável do que qualquer crítica que a gente possa fazer hoje, né? Então, assim, se a gente vê, por exemplo, Papias fazendo menção a evangelistas, relatando sobre como foram compostos os evangelhos, né? Em que situação, ou seja, não tem nada assim de um aspecto espiritual, né? Alguma coisa assim, né? Tipo o testemunho de Papias, ele não tá falando que as pessoas foram inspiradas no sentido de terem ali uma iluminação, né, e foram escrevendo. Não, nada disso. Ele fala de uma forma supernatural. Ele fala assim, olha, Marcos, por exemplo, ele era intérprete de Pedro, ou seja, Pedro não sabia grego, e então ele fez uma redação das memórias de Pedro. Simples assim. Vai falar lá de Mateus, por exemplo. Ele fala que tinha lá um trecho dos discursos de Jesus, né? E a gente sabe, quando a gente vai estudar a crítica ali do material, a gente vai ver que tem uma série ali de discursos que a gente só vai encontrar, de fato, em Mateus. Ele fala que a versão primitiva daquilo foi no dialeto dos judeus, dos hebreus, né? E no texto grego de Papias, ele usa a expressão hebraide dialecto, né? No caso, o dialeto dos hebreus, que era falado pelos hebreus, pelos judeus, né? No caso, a gente entende que seria o próprio aramaico, né? Que seria a língua que os judeus começaram a falar a partir do cativeiro babilônico e que era, naturalmente, a língua materna de Jesus. E ele ainda acrescenta que cada um tenta interpretar, tenta traduzir esses discursos, no caso, para a língua grega, né? Fica implícito ali que traduziriam para a língua grega, fazendo então essa composição do Evangelho de Mateus. E o Papias teve contato direto com João, né? Então é muito confiável, né? Eu acho, né? Aí você vê em 180, né? Ainda no segundo século, Irineu, que conheceu o Papias, né? Relatando praticamente a mesma coisa, né? E você vai pegar os papiros mais antigos, porque a gente tem poucos papiros que mostram ali a parte inicial dos evangelhos, né, de cada um dos evangelhos. E como eu mostrei lá, a maioria dos papiros traz já o título, né? Papiros ali do segundo século, terceiro, né? Temos o P1, né, o papiro 1. Ele é classificado assim porque a época em que ele foi descoberto, ele era considerado como mais antigo, né? E ele acabou entrando como 1 na classificação. Esse manuscrito em específico, ele não apresenta consigo o título, né? Ele é um dos poucos manuscritos que aparecem ali a abertura de algum dos evangelhos, no caso do Evangelho de Mateus, mas ele não apresenta o título, né? Então, ele não atribui, né? Entretanto, temos descoberto manuscritos até mesmo mais antigos, como o P66 e o P75, e eles contém o título, né? Então, por exemplo, no caso do P66, você pode ver título lá do Evangelho, como de acordo com João, né? Ele só tem João ali nesse fragmento, nesse papiro. E no caso, o P75, papiro 75, ele tem trechos de Lucas e de João. E justamente ali na divisão, porque é de praxe, né? Ter isso em manuscritos. Justamente na divisão ali entre Lucas e João, ele coloca tanto o título de Lucas, no fim, para fechar o Evangelho, quanto ele coloca o título em João, para iniciar ali o Evangelho. Então não dá para a gente falar que, por exemplo, a tradição a favor da autoria dos evangelistas, como nós conhecemos, seja mais tardia do que a não tradição disso, entende? Então a gente percebe que as evidências estão mais favoráveis
em termos de autoria tradicional. Então, eu sinceramente acredito na autoria tradicional. E outra coisa, cara, o que a gente tem que pensar é o seguinte também, né? Eu podia ter explorado um pouco mais sobre isso no vídeo, mas, assim, nos códigos, há uma unanimidade, né, em relação à autoria. Você não vai ver, por exemplo, nem nos papiros, nem nos códices, uma atribuição alternativa, né? E se os códices estão levantando a autoria, né, no título, né, você vai ver os códices, são todos assim, né? Isso quer dizer que eles estão bebendo de uma tradição anterior, né? Uma tradição anterior que já colocavam ali como dada a autoria dos evangelhos, esses evangelistas que a gente conhece, né? Então, e outra coisa, por exemplo, Marcos e Lucas como evangelistas, cara, não tem por que a gente desconfiar disso. Pelo seguinte, cara, qual o peso de ter um evangelho de acordo com Marcos? Entendeu? Qual o peso de ter um evangelho de acordo com Lucas? Cara, se você for ver bem, é nenhum. Nenhum mesmo. Porque, assim, eles não eram apóstolos. Eles não conheceram Jesus. Alguns acreditam que Marcos talvez seria aquele moço lá que apareceu pelado, lá enrolado. Mas, enfim. Mas provavelmente nem conheceram Jesus. Então, assim, não tem por que a gente pensar que não sejam eles, né? Porque, assim, se de fato quisessem fazer uma pseudepígrafe ali, né? Algo assim nesse sentido, iriam fazer com o nome de Tomé, com o nome de Pedro, com o nome de alguém importante, né? Então, assim, esses caras, tipo Marcos, Lucas, são figuras periféricas que ganharam renome depois, ganharam a posteriori. Então, assim, não tem sentido a gente pensar que não, sabe, que não sejam eles, né? Então, tinha ali uma transmissão oral desde os primórdios da igreja, falando que tais textos com tal conteúdo são de tal pessoa. Então, assim, não tem porquê. Se a gente visse algum testemunho discordante sobre isso, se alguém falasse, olha, o Evangelho de Lucas, na verdade, e Atos também, na verdade, foram escritos por Justino, né? E aparece lá no título, aí sim a gente poderia desconfiar. Mas, olha, desse jeito não, cara. Desse jeito, acho que não tem por que a gente desconfiar. E assim, cara, eu quis enfatizar sobre essa questão no vídeo porque eu acho que é um mito que espalham sobre os títulos, né? Eu já ouvi, antes de eu estudar os manuscritos, né, quando eu não conhecia muito a respeito de grego, esse tipo de coisa, eu já ouvi pessoas falando que os títulos, eles são, assim, simplesmente acréscimos ali do tradutor, né? Porque muito posteriormente atribuíram esses textos a tal pessoa e tal. Então, o tradutor, ou seja, a edição ali da Bíblia, né, alguma coisa assim nesse sentido, é que vai e coloca, né? Eu não sabia antigamente dessa evidência manuscritológica, né? Não só em códices, mas em papiros, né? Que é o que de mais antigo existe em termos de literatura cristã, né? Então, assim, cara. E sem contar o tanto que a gente perdeu, né? Tanto de manuscritos, o tanto de comunidades de fé que cultivavam certos manuscritos e que a gente não tem mais acesso, né? Muitos deles a gente tem a graça de poder ter acesso por meio de pais da igreja que citaram trechos, né? Como no caso do Evangelho dos Ebionitas. Então são bem fragmentários, mas assim. Se a gente pudesse ter a plenitude assim de manuscritos que existiram, porque é fato, a gente não tem todos os manuscritos que foram escritos. Muitos, muitos, muitos se perderam, né? Nem mesmo o Evangelho de Marcião a gente tem inteiro, por exemplo, né? E era tipo algo super difundido. O que a gente tem é só fragmentos, né? Então, ainda muito manuscrito a ser descoberto, ainda há muita coisa que pode sair à tona. Mas do que temos à disposição, cara, para mim já tá assim bem satisfatório em termos de autoria. Por exemplo, tem um vídeo em que eu cito uma citação do Orígenes, né? E o Orígenes é do segundo para o terceiro século. O Orígenes fala de um dos ágrafa de Jesus, ou seja, esses ditos de Jesus que não estão presentes nos evangelhos, né? E ele levanta essa citação, era algo assim do tipo: quem está perto de mim está perto do fogo, quem está longe de mim está longe do reino, né? É isso mesmo, era exatamente isso. E ele fala que ele viu de alguma fonte, né,
e que era dito como sendo palavra de Jesus mesmo, né? Mas ele não tinha certeza. Origens fala isso. É, no comentário dele a epístola de Jeremias, ao livro de Jeremias, né? Aí beleza, né? Ninguém sabia de onde Origens tirou isso. Aí com a descoberta dos manuscritos de Nag Hammadi, né, do Egito, a gente vê essa mesma citação onde no Evangelho de Tomé. E junto com essa, um monte de ditos, né? Um monte de ditos ali atribuídos a Jesus. Não sabemos se são verdadeiros, mas muitos batem com os evangelhos canônicos, né? Então, assim, cara, a ignorância que a gente tem sobre o que rolava naquela época, né? Tanto de coisa que ainda não foi achada e tanto de coisa que provavelmente a gente nunca vai achar, é muito grande, entendeu? Então, apesar dessa escassez, o que a gente tem, eu vejo como suficiente para estabelecer a autoria.